Capítulo 1. Você me liga pra falar que a noite foi divertida e que não estava nos planos se apaixonar e que agora é tarde pra voltar. Capítulo 2. Criei expectativas pro nosso futuro, conheci suas amigas, tudo parecia perfeito, só não iria imaginar que você fosse tão bipolar. Capítulo 3. Você me esquece, não responde mais, desse jeito você me enlouquece. Não dá pra entender o que quer de mim, só penso em você, se decide fico ou é o fim. Um dia me ama, no outro é só estresse, três dias juntos e desaparece. Volta inventando sempre uma desculpa, pedindo outra chance, mas não se ajuda. Já vi esse filme, conheço essa história. Diz que me ama da boca pra fora. Ser tão inconstante assim não é normal. Melhor pausar aqui antes do capítulo final. Capítulo 3. Você me esquece, não responde mais, desse jeito você me enlouquece. Não dá pra entender o que quer de mim, só penso em você, se decide fico ou é o fim. É o fim. Um dia me ama, no outro é só estresse, três dias juntos e desaparece. Volta inventando sempre uma desculpa, pedindo outra chance, mas não se ajuda. Já vi esse filme, conheço essa história. Ser tão inconstante assim não é normal. Melhor pausar aqui antes do capítulo final. Um dia me ama, no outro é só estresse, três dias juntos e desaparece. Volta inventando sempre uma desculpa, pedindo outra chance, mas não se ajuda. É tão inconstante assim não é normal. Melhor pausar aqui antes do capítulo final. Capítulo 1.